A partir de hoje, mais doses de vacinas vão ser distribuídas aos estados. Com esse novo lote, o Ministério da Saúde chega à marca de mais de 53 milhões e 900 mil doses distribuídas ao país desde o início da campanha de vacinação. Vamos ao Rio de Janeiro. Tiago Pimenta traz ao vivo os detalhes para a gente. Tiago, bom dia para você. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. Nesse novo lote de vacinas produzidas pela Fiocruz e pelo Instituto Butantan, mais de 6 milhões e 300 mil doses de imunizantes vão ser enviadas a partir de hoje para todos os estados e para o Distrito Federal. Como você disse, Renata, com essa nova remessa, o governo federal chega à marca de 54 milhões de doses distribuídas desde o início da vacinação em janeiro. Esse novo lote tem 3 milhões e 800 mil doses da AstraZeneca, produzida pela Fiocruz, e 2 milhões e meio de doses da Coronavac, fabricada pelo Butantan. Os dois imunizantes foram produzidos no Brasil, mas com matéria-prima importada. A quantidade de doses dessa remessa foi planejada de forma proporcional, igualitária e é direcionada a mais um grupo prioritário, o de idosos com idades entre 60 e 64 anos. Agentes da segurança pública, militares que atuam na linha de frente de enfrentamento aí, idosos com idades entre 60 e 69 anos também estão incluídos nessa distribuição. Agora, para a gente ter uma ideia de como está a vacinação em todo o país, até o momento foram aplicadas quase 33 milhões de doses. É com você, Renata. Tá certo, Tiago. Muito obrigada pelas suas informações ao vivo, direto do Rio de Janeiro.